Pessoal, mais um jogo do Santos sem vitória. Mais um jogo do Santos dentro da Vila Belmiro sem vitória. Mais 2 pontos que o Santos deixa de ganhar. Mais 2 pontos que o Santos deixa de somar. Enfrentou um Internacional seguro lá atrás, um Internacional preso lá atrás, mas querendo o jogo também. Querendo o jogo também. E foi um jogo, vamos dizer assim, bem equilibrado, um jogo com chances de gols para os dois lados, tanto para o Santos como para o Internacional. Acredito que o Santos até desperdiçou um pouco mais se a gente levar em consideração que tivemos duas bolas na trave, que tivemos boas defesas do goleiro do Internacional também, porque o João Paulo, na minha opinião, ao lado do Lucas Braga, foram os dois melhores jogadores do Santos dentro de campo. Então, foi aquele jogo bem equilibrado. Um primeiro tempo onde o Internacional começou melhor que o Santos, mas o Santos foi se equilibrando no jogo e começou a levar perigo para o Internacional. O Santos começou a levar perigo para o Internacional. E foi numa desses perigo na falta cobrada pelo Lucas Pires que o Eduardo Bauerman fez o gol do Santos, comemorou, colocou, deu volta dentro de campo, mas o nosso amigo aparelho, ou o nosso amigo que comanda esse aparelho, é como que os caras são ruins, vamos falar a verdade, mas os caras são ruins, ou então, se eles não são ruins, eles fazem de má intenção. Eles fazem de má intenção. Porque me fala uma coisa, como que o cara não dá um gol daquele? Aquilo lá é gol legítimo. Aquilo lá não existe impedimento no lance daquele. Aquilo lá não existe. Você pode. Eles passam aquela linha lá, mas eles podem passar até uma linha de pesca. Até uma linha de vara de anzol ali. Que não vai achar impedimento. Ô, coisa ridícula. Ô, coisa ridícula. Ô. Isso daí é o cara não gostar do futebol. É o cara não gostar dos gols. É o cara não gostar de ir no campo para apitar gols. Não pode. Não pode. Como que? Como que judia? Como que estão judiando esse aparelhinho? Ou essas pessoas que comandam esse aparelhinho? Anular aquele gol. Você não vê impedimento naquele lance. Não tem impedimento naquele lance. Não tem impedimento. A gente olhando, não existe impedimento. E eles acham impedimento no lance. É muito dolorido. É muito dolorido. E aí o Santos ainda, que no finalzinho do primeiro tempo teve mais uma boa chance para o gol. Teve mais uma boa chance para fazer o gol. E aí veio o intervalo, Santos voltou para o segundo tempo, ninguém mexeu. Eu achei que o nosso treinador ia tirar o Angulo, porque o Angulo, assim não dá, Angulo. Assim não dá, Angulo. Tem que jogar bola, filho. Tem que correr. Você pode estar tá correndo fora do tempo da bola. Quer dizer, quando corre ainda. Mas aí veio para o segundo tempo, o Bustos não mexeu, o Internacional não mexeu, continuou o jogo. Pegado, o jogo ficou até um pouquinho feio, mas aí começaram fazer o Internacional fazer substituição, o Santos fazendo substituição, foi onde o Santos tirou o Angulo e tirou o Ricardo Goulart, veio com o Juan e o Lucas Braga. Depois, logo em seguida, saiu o Batistão, pelo jeito machucado, sentindo, vamos ver o que. Tomara que não seja nada, estava bem no jogo. Entrou o Bruno Oliveira e foi numa bola dessa, enfiada para o Lucas Braga,
que ele fez o gol. Fez o gol, mas não pode nem comemorar direito, porque você olha lá na linha lateral, o bandeira tá assim, ó. Tá dormente lá com a mão erguida, lá com a bandeira na mão. Não dá nem para você comemorar o gol. Você tá vendo ali o lance que não foi impedimento, porque você vê o lance que não foi impedimento. E o cara tá lá marcando impedimento. Ah, é brincadeira. Esses caras, olha, bem que eu digo mesmo, bandeirinha é só para marcar lateral e apartar a briga de jogador. Só para isso. Mas agora eles já estão até atrapalhando a comemoração dos gols. Os bandeirinhas já estão até atrapalhando as comemorações dos gols. Os caras fazem os gols, olha lá pro bandeirinha, ele tá lá tá que nem uma estátua lá, com o braço erguido. Ah, Deus me livre. Perde até a graça, às vezes, da gente ficar acompanhando futebol. Pelo amor de Deus. Mas aí continuou. O Santos achou esse gol. O VAR finalmente confirmou o gol para o Santos. Confirmou o gol para o Santos. Só que aí vem o momento mais delicado do jogo. É a hora que o Santos está ganhando o jogo. Pôr a bola no chão, tentar tocar a bola, tentar segurar mais a bola, tentar caprichar mais no passe, o Santos começa a dar chutão, a defesa começa a dar chutão, o Maico, me desculpa, você tá muito firme, cara, mas você é um dos experientes desse time, tem que ajudar a pôr essa bola no chão, você é o primeiro que começa lá de trás, dá chutão pra frente, a bola volta, não pode. Tá ganhando de 1-0, tenta segurar mais a bola, tenta caprichar mais nesse passe. Aí começa a dar a bola pros caras, o cara vai em cima do Madison lá. O Madison, não sei o que tá acontecendo com o Madison, Madison me leva um drible daquilo lá que, pela esquerda, e vem os caras naquela pressão ali, naquele bate e rebate dentro da área ali, só que o pessoal só querendo dar chutão. E a bola sobra pro cara para fazer o gol. Empate do Internacional. Depois o Santos tentou ainda com o Sandri e o Pirani. O Pirani entrou até bem no jogo, tentando fazer a jogada. Quase que na jogada dele ali saiu o segundo gol do Santos, mas a trave não deixa. Quando não bate em alguém, bate na trave. Foi assim no final do primeiro tempo. A bola do Angulo lá que bateu no Angulo e a bola bateu no travessão e não entrou. Então, é momento que o Santos às vezes tem que tocar a bola, tá ganhando, tá com a vantagem. Começa a dar chutão. Não tem aquele que para a bola, não tem aquele que põe a bola no chão. Pra tocar a bola, pra segurar mais o jogo. Aí começa aquele bate pra lá, bate pra cá, chuta pra lá, chuta pra cá. E os caras vão em cima. Tiveram até chance de fazer o segundo gol. Se não é o João Paulo. Mas foi um jogo equilibrado. Um jogo à altura de Santos e Internacional. Que não são bobos nem nada, né? Uma camisa pesada de um lado, outra camisa pesada de outro. E aí, 1-1. Um resultado que você não caminha, que você fica parado no mesmo lugar, né? Tá muito difícil de vir essa vitória para o Santos. Talvez por isso que eu esteja falando. Talvez falta um pouco de na hora que está com placar em vantagem, saber administrar mais essa bola dentro de campo. Você começa a dar balão. Mas foi esse o jogo. Tivemos um João Paulo firme debaixo do gol. Um João Paulo que hoje, na minha opinião, foi o melhor ao lado do Lucas Braga. Tivemos o Madison muito abaixo. O Maico, Eduardo Bauerman e Lucas Pires fizeram um bom jogo, mas apesar da dupla, muito chutão, que às vezes você não precisa dar esse chutão, tem que saber administrar mais essa bola. Tivemos um meio de campo ali, o Zanocello um pouco meio abaixo daquilo que a gente está acostumado a ver. O Torinho, o Rodrigo Fernandes, sempre do jeito dele ali firme.
O Ricardo Goulart correu bastante procurando jogo, tentando buscar jogo. Acredito que o Bustos tinha que ter esperado um pouquinho mais o Ricardo Goulart. Não teria sido naquele momento ali ter tirado. Ter esperado uns 10 minutos. O Ricardo Goulart estava procurando o jogo. Estava correndo procurando o jogo. Logo a hora que ele saiu mesmo, ele ganhou a bola do zagueiro lá, tocou para o Angulo já. Chutou, acho que foi para o Angulo, já chutou em cima do zagueiro lá. Mas talvez eu tinha segurado um pouquinho mais, tivesse tirado o Angulo, colocado o Sandri, adiantado um pouquinho o Ricardo Goulart. Ou tirado o Angulo, colocado o Juan. Colocado o Juan no lugar do Angulo, mas segurasse um pouquinho mais o Ricardo Goulart. E na hora que saiu o Ricardo Goulart, talvez na entrada dele o Pirani, naquele momento. Que é um jogador mais de toque de bola, um jogador que procura mais enfiada de bola ali, talvez teria sido interessante para o Santos. O Batistão foi muito bem o primeiro tempo, segundo tempo já cansado um pouco. Você já vê que já está mais, como se diz, mais cansado, já não está correndo tanto. O Angulo, muito abaixo, muito abaixo, muito abaixo. O Lucas Braga, para mim, ao lado do João Paulo, muito bem. Pelo Santos. É o jeito que eu vejo. O Lucas Barbosa não entrou tão bem assim. O Juan até que entrou procurando o jogo ali, buscando, correndo atrás do jogo. O Pirani entrou, no meu modo de ver, até procurando o jogo, talvez tivesse entrado um pouquinho mais cedo. O Sandri a gente não precisa falar, que a gente já conhece, que é um excelente jogador. Né? Muito bom. O Bruno Oliveira entrou até bem, fez o passe do gol, mas o Santos tem aquelas coisas, aquelas deficiências. Por exemplo, é muito difícil você ver o Santos fazer um gol de falta. É muito difícil você ver o Santos fazer um gol de escanteio. Um gol. Uma bola trabalhada assim é a coisa mais difícil. Você parece não ter um jogador que joga uma bola dentro do gol para bater uma falta dentro do gol. Parece que não tem um escanteio, aqueles escanteios que não leva a lugar nenhum. Parece que não sei se a qualidade do jogador deve ser. Eu que peguei épocas tão maravilhosas de ver jogadores do Santos batendo a bola. Eu que peguei a época de Ailton Lira, eu que peguei a época do Anderson, lateral direito, era Anderson Lima. Quantos gols de falta? Eu que peguei a época de Marcos Assunção. E olha, tanto outros jogadores para trás, que eram jogadores que batia a bola venenosa para dentro do gol, batia um escanteio venenoso para dentro do gol. Agora, você não vê. Mais ou menos o Lucas Pires hoje não estava acertando bater escanteio. Não é aqueles escanteios perigosos. Os times vêm bater escanteio em cima do Santos, é um perigo, é um veneno danado. O Santos não pode bater o escanteio venenoso em cima do adversário. Mas tudo bem, acabou o jogo. A gente tá ali, você tá torcendo. Mas eu confesso que eu e o Nel faz. Uma resenha na hora do jogo, mas eu confesso sim que na hora que os caras vai bater falta lá, eu falo assim: ah, meu Deus, será que não tem como pôr um daqueles lá no meio aqui, o mínimo para fazer isso daí? Porque não sei, não dá para você acreditar às vezes. Mas fazer o quê? Faz parte ao futebol. Santos tem que ganhar. Próximo jogo agora é o Atlético Mineiro, que perdeu de 5-3 para o Fluminense. Olha que jogo maravilhoso. Mas é o Santos que vai pegar o Atlético sábado. O Atlético está em crise. Quem sabe? Quem sabe? Vamos aguardar fazer o quê? Vamos ficar na expectativa. Vamos ficar na expectativa. Mas por hoje é isso daí. É ver o Santos patinando no campeonato,
patinando no campeonato, como se diz, pelo menos não perdeu, pelo menos não perdeu, estamos a 5 pontos do líder, não tem nada perdido, mas essa vitória tem que vir. Essa vitória tem que vir. Fazer o quê? Mais uma vez, vou dizer aqui no vídeo, que já é, parece que já é escrito, não só eu, acredito que todos que fazem os vídeos, as lives deles, vão falar que mais uma vez o Santos foi prejudicado pela arbitragem. Mais uma vez. Um gol anulado, que eu volto a dizer, o cara anular um gol daquele é ele não gostar do futebol. É ele lá para trabalhar no jogo e falar, vai ficar 0-0. Porque não dar um gol daquele lá é o cara ter raiva do futebol. Eu sou o Raul Schott. Se inscreva no canal, deixa seu like, faça seus comentários, ative o sininho para receber as notificações. Ficam todos com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.